Sejam todos bem-vindos à nossa aula. Olha, muito obrigado pela participação de todos vocês. O tio tá aqui, ó. Mas graças a Deus, os nossos professores presenciais sempre fazem esse link conosco, galera! Quero mandar um abraço especial para todos os nossos estudantes lá na linha que pega desde Alvorada, São Miguel, Seringueira, São Francisco, a ah, Ponto Mortinho também. Um abraço a todos vocês, tá bom? Vamos então, professor, fazer aquele bate-bola jogo rápido da aula 11.1? É, é, porque agora ó, é a aula 11.2 rever os principais assuntos. Aproxima aí para mim, meu diretor, por favor. Os principais assuntos da aula 11.2. Agora, combinações dos safos. Aí, professor, o que nós vimos sobre as combinações dos safos? Tempora, temporais, né, as condições temporais. Temporal não é tempestade, não, não é nada de trovoada. São as distribuições. Quando a gente fala da porção temporal, é a distribuição a partir do tempo, espaço. Em relação. Cê lembra? Ai! Engoli a própria saliva, me desculpe, meus queridos. Me desculpe. Chega Lagrimejou. Temporais, né? Condições temporais de safas. Lembra na aula 10, quando nós falamos que temos que evitar o sombreamento, temos que evitar a competitividade? E tem uma área, a área, uma distância temporal entre árvores nativas e cultivar. Lembra que aí nós falamos das espécies? Distri, é, dis, distribuição em extratos de forma horizontal e vertical. Lembra que eu falei do feijão, da mucuna, a lecuminosa? Horizontal, a distribuição dela é horizontal. E falamos do vertical girassol. Que pode, pode ser inserido si girassol, mas tem que tomar cuidado com a sua verticalidade por causa da incidência solar. Quer ver uma coisa? Aumenta para mim aí, meu diretor! Bah! Ah, então, só para lembrar do que nós falamos, o que é isso, professor? Pelo amor de Deus, lembrando de Olha aqui. Um, olha só o que nós falamos. Largura da copa. A largura. Dá uma olhadinha na árvore aí. Cabe, depois a gente vai falar dos cálculos. It is very, very important to them. Gente, ILPF Integração Lavoura, Pecuária e Floresta temos que tomar cuidado com esses procedimentos. A distância entre renques. O que é isso, professor? Nós temos aqui ó, o tronco. E nós temos a copa. Isso vai fazer aqui, ó, um raio. Tem um raio. Nesse, nesse, nesse círculo tem um raio de um diâmetro a distância. Que é esse diâmetro da própria árvore nativa. Você vai lá no açaizeiro, você vai lá na uma árvore nativa que tem na sua, na sua área, na sua, na sua propriedade, tem que ter a distância para que não ocorra competição e a gente faz com que a largura da Copa dividido pelo di pela distância entre rankings, isso vai te dar uma, uma, uma porcentagem que você não pode sair dela. Então aqui ó, também falamos sobre a formação de combinações temporais e Espaciais, lembra? Aqui ó, temporais distribuição a partir do, das, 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 das dinâmica entre as florestas, inserindo aí uma cultivar. Nesse sentido, olha a linha de baixo para cima. Nós temos aí uma produção de uma cultivar, e nessa produção dessa cultivar, pessoal, ela não entra em competição com, na linha de baixo para cima, uma palmeira e árvores que têm estratificações, incidência solar, luminosidade, não ocorre competição em relação às nutrientes do solo e ainda viabilidade da retroalimentação florestal. Temos que tomar cuidado quando a gente vai falando sobre as propriedades aos diferentes ciclos de espécie o crescimento dessas espécies para evitar com que ocorra esse processo de competição. E lembra como fazer isso, professor? Manejo, podas, podas de controle em relação a ervas daninha, adubação em relação ao processo dos cultivares. Como é que E adequação das datas de implantação essa adequação das datas de implantação tem que vir de encontro com os componentes e com as combinações. Lembram da tabela que nós falamos? Qual o objetivo? Qual o procedimento de integração florestal que nós estamos, estamos realizando? E aí, ó, nós temos os dois tipos de combinações. Lembra desses dois tipos? Combinações que podem subsidiar. Os SAFs simultâneos e os SAFs sequenciais. SAFs simultâneos. SAFs simultâneos, nós temos aí, ó, implantação no mesmo período de tempo. E também SAFs sequenciais, implantação de acordo com uma sequência no tempo de plantio. Entre componentes. Então, assim, é, é como se nós estivéssemos falando assim, professor, é quando a gente fala intercalação de cultura ou é quando a gente falamos consórcio. E esse consórcio vem de Por exemplo, aqui nessa, nessa imagem, fica nítido quando nós observamos aí a integração da produção florestal com a produção de café, onde você utiliza. Toda a estrutura da implantação né, de café com rege, árvores florestais, que vem de encontro com o quê? Disponibilidade luminosa, vem de encontro com o quê? Evita que ocorra o um processo de competição nutricional, evita erosão, lixiviação, via, lixo evita também com que ocorra o quê aí, professor? É, não, não que ocorra, é incidência solar... Porque a, a, o distanciamento temporal das árvores nativas contribui com o processo de desenvolvimento vegetativo, que vai proporcionar o desenvolvimento do período de floração. E também possibilita que ocorra tratos culturais. Quais são deles, professor? Aí eu estou falando da cultura, não estou falando da floresta. Posso fazer os meus traços culturais dentro do cafezal aí, dentro da produção de café inserido na floresta, poda de formação, poda de condução, poda de floração, poda de frutificação. E ainda tem condições de você favorecer com que ocorra a atração de agentes polinizadores no período de floração do café, que vai favorecer uma biodiversidade do desenvolvimento das árvores nativas da região. Gente, essa foda, então nós podemos inserir o quê? Cultivo, claro. Claro que aí tem que tomar um pouco de cuidado, Já, Eu ia falar de inserção de apiários. Mas inserção de apiários aí, nós tínhamos que fazer o quê, gente? Um distanciamento temporal. Tem que fazer uns cálculos aí entre linhas, entre plantas. Aí quando eu falo entre plantas, não no café. Entre as árvores nativas, tá bom? Uou! Que mais, professor? Vimos a distribuição espacial, que é a distância entre plantas escolhidas em relação às plantas as cultivadas. Essa distribuição da área faz com que ocorra uma mistura entre outros componentes enfileirados, ou em faixas. Isso favorece com a dinâmica da floresta. E possibilita também o quê? O processo de recuperação do solo, o processo de alinhamento, não, com a, não somente com a parte da fauna, né? Na, desculpa, com a parte da flora, que é a floresta, mas com a fauna, que são animais, que são animais endêmicos daquela região e favorece com que ocorra o processo de alinhamento, polarização em relação chegar a concentrar frutos nativos aonde determinadas aves apresenta, determinadas aves necessitam naquele determinado fruto em uma determinada época do ano. Claro que nós estamos enfatizando aí, ó, formação do sistema radicular de cada espécie para o distanciamento e também o hábito de crescimento. Ah. Para mim, diretor, meus queridos, com isso a gente finaliza aqui essa nossa revisão né, da combinação dos SAFs dentro da caracterização temporal combinação dos SAFs dentro da, da, da caracterização de SAFs em uma área espacial. Agora, você não ficar aí com as suas atividades, faça aí com calma, daqui a pouco te volta para a gente corrigir, tá bom? Tchau. Muito bem, muito bem. Já voltamos, meus queridos. Calma, calma, já está terminando, já está terminando! Agora é a hora que nós vamos. Corrigir as atividades, sanar algumas dúvidas que possam ter ficado aí. Mas, ó, don't you worry, não se preocupe, não, viu? Vamos fazer uma coisa? Vou colocar a questão, vou ler a questão, vou ler a resposta e aí a gente explica, esclarece. Vou dar um tempinho aí para você ver se você esqueceu alguma palavrinha, que eu sei que muitas vezes você escreve, você descreve o conceito, posso ter deixado. Você escreve descreve o conceito, o significado do conceito, e deixa a palavra técnica. Coloca um parênteses aí para inserir a palavra técnica. E aí eu vou também sublinhar determinadas palavras-chave que é muito importante encontrar, tá bom? Se tiver necessidade, o tio volta lá no slide para a gente fazer, relembrar, recordar e esclarecer direitinho as respostas, meu diretor! AUP! É. Primeira questão. Quais as duas formas de formação de combinação dos SAFs e como se caracterizam? This is very, very easy, gente. Só tem duas formas de caracterização: temporal e espacial. Professor, oi. O que significa temporal? É distribuição a partir do tempo. Esse tempo que a gente fala, por exemplo. Tem fruto que dá uma época, tem fruto que dá em outra época. Épocas diferentes. E aí, se eu coloco aqui um fruto na época A e um fruto na época B, o que, que eu vou fazer entre os dois? Cruzar os braços? Não, a gente insere um aí para ter processo de produção o ano todo. Mas a espacial, distribuição, extratos. O que, que significa isso, professor? Lembra que eu falei? Estratos tem determinada inserção de cultivar que é horizontal, outra é vertical. E aí nós temos que tomar cuidado para que não ocorra competição luminosa, competição hídrica, competição. Quando eu falo luminosa, é disponibilidade solar. Em competição hídrica, luminosa, tem mais uma diretor que eu estou esquecendo! Competição hídrica, luminosa. Ai, Little Wolf! Competição hídrica. Luminosa. Hum. Falta uma! Deu um branco! <laughs> Competição hídrica. Competição luminosa. Que é mesmo com a mesma coisa, disponibilidade. Não tá, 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 tá. vou sair daqui enquanto não lembrar diz competição hídrica, competição luminosa. A gente vai voltar aqui na tela? Ah, só um minuto, meus queridos. Don't you worry. Competição hídrica, competição luminosa. É, porque meu diretor... Presta uh, atenção na aula, não. Hídrica, luminosa... Para mim, diretor, para mim. Nós temos que evitar a competição nutricional. My Lord, diretor, pay attention. Competição de nutrientes. A cultivar não pode concorrer com os nutrientes das árvores nativas. Da Luminosidade hídrica. Don't, don't forget this. Train, train. Não podemos deixar que ocorra competição nutricional, hídrica e de luminosidade. Aumenta para mim, meu diretor a tela. Três, nutrição, água e luminosidade. Obrigado, senhor! The question two. Olha, já veio com é a resposta adequação das adequação das datas de implantação dos componentes das combinações podem dar origem aos seguintes tipos de SAFs. Nós temos SAFs. Sistemas agroflorestais, para quem esqueceu, para quem esqueceu, para quem esqueceu, SAFs é sistemas agroflorestais. Nós temos SAFs sequenciais e SAFs simultâneos. Professor, para mim, meu diretor. Diretor! Sa -sa -sa em outras palavras, como eu podia ter escrito isso? Safes sequenciais. Terminou um processo de produção, inicia outro. Terminou um processo de produção, inicia outros. Simultâneos, você tem. Produ Variedades diferentes que estão produzindo ao mesmo tempo, simultaneamente. Não tem período de descanso, um, outro, um, outro, tá? Sequenciais é na sequência. Terminou um, inicia o outro. Terminou um, com o um descanso, o um intervalo entre eles, que aí é a produção florestal. Uma coisa é a produção de cultivo, outra coisa é a produção florestal. Das árvores nativas vai ter um intercalamento, uma sequência. Primeiro tem tenho uma produção da cultivar que eu ensino na floresta, sequencialmente vem a produção da floresta. E depois volta da cultivar. Entendeu? Agora, simultâneo, tem os dois no mesmo período. Produção tanto de floresta como da cultivar. Foi example! Quando eu tenho uma produção de cacau, uma produção de qualquer pulmar inserido numa floresta e você coloca uma apicultura, ela é simultânea. Tanto no período de floração da cultivar, como no período de floração da ave nativa. E ainda tem um retorno de manutenção dos animais silvestres que estão ali naquela inserção, tá bom? Aumenta a tela, meu diretor. O que é necessário considerar no planejamento de combinações temporais? No dia que tu comprar, né? Tá ganhando dinheiro, tu comprar uma terra, tu vai lembrar, puta merda, foi o que aquele cara falou? Aí no pessoal de atenção vai ter que pagar pra um técnico ir lá, pagar isso. Vai tu... com o professor de matemática! <laughs> Três. No planejamento de combinações temporais, é preciso agrupar de forma ordenada. Agrupar o quê, professor? Os componentes. Que, quais são esses componentes? Há árvores, eu estou falando de nativas, são as plantas nativas, e cultivares agrícolas, de acordo com a disposição e o ciclo de produção. Back para mim, meu diretor, meus queridos. O planejamento é essencial. O planejamento do que, professor? Árvores significam quais são as árvores endêmicas que só tem aí na sua região que são essenciais para a manutenção de determinados animais, que você, juntamente com a produção da cultivar agrícola, potencializa manutenção, manutenção... Como é que eles chamam o, o, os ativistas ecológicos? Como é que eles chamam? Eles chamam de... Gente, quando você pega árvores nativas da sua região, que são essenciais para a vida de pássaros, mamíferos, né, como sagui, elas são essenciais para a vida deles. E você utiliza uma cultivar que vai potencializar isso. Então, você aumenta a biodiversidade da sua, lá na sua, na sua, no seu local de produção, aumenta a biodiversidade. Então, você faz uma, uma inserção de uma SAF uma safs agro. Não é, não é agroecológica. Né? Mas é a interação de lavoura, pecuária e floresta na sua integralidade. Tá bom? Vamos correr, pelo amor é. de Deus, a última questão, meu diretor. O eixo, o do eixo, eixo, do modelo SAFS, o eixo, acho que é o eixo. Escolhido depende da combinação de seus componentes, edafoclimáticos. O que, que são componentes edafoclimáticos, professor? O solo. Planta, clima e oportunidades do mercado. Pessoal, tchau. Quem estourou o tempo? Eu sei que o ônibus está chegando. Um abraço para vocês, gente. Até a próxima, viu? Tchau, tchau.